O dia 18 de maio marca o Dia Nacional da Luta Antimanicomial. Com o lema Por uma Sociedade Sem Manicômios, o objetivo é a conscientização da população para o fim dos manicômios, além de ressaltar a importância do acolhimento e cuidado para as pessoas com sofrimento psíquico. A luta antimanicomial é um movimento mundial que questionava a forma de tratamento que era feito às pessoas em sofrimento psíquico, que antigamente era feita nos manicômios, né, os chamados hospícios, quando as pessoas elas eram trancafiadas em algum espaço com tratamentos de saúde questionáveis, né, muitas vezes usados de violência até, né. No caso dos eletrochoques, né, sem nenhuma prescrição médica indicada para isso, né. Então começou a se questionar isso. Esse movimento chegou no Brasil pela década de 70, né, quando profissionais da saúde mental, familiares e usuários começaram a se organizar nesse movimento que chama o Luta Antimanicomial. Né. E o movimento ele teve uma conquista, que foi a reforma psiquiátrica, né, uma lei sancionada em 2001, que é a 10.216, que determinou que no Brasil começassem a ser fechados esses manicômios. E daí o CAPS, né, que é esse espaço que a gente está aqui hoje, que é o Centro de Atenção Psicossocial, ele é uma conquista dessa reforma psiquiátrica e de toda essa luta do movimento social. Em alusão à data, o CAPS AD3, localizado no bairro Bom Retiro, está com uma série de atividades programadas. Hoje, a semana teve início com um evento Comunidade Visita ao CAPS. Voltado para moradores do bairro, o objetivo foi apresentar o trabalho realizado pela unidade. Para que as pessoas elas não tenham um preconceito com esse serviço sem antes conhecê-lo. Né? Por isso que surgiu esse evento, que faz parte de uma semana que vai finalizar justamente no Dia da Luta Antimanicomial. O CAPS AD3 é um serviço especializado para pessoas que possuem problemas com álcool e outras drogas. A unidade possui 42 profissionais e conta com atendimento 24 horas para casos de crise. São realizados grupos terapêuticos e de atividades manuais com foco no tratamento do usuário. Também é possível realizar atendimentos individuais com psicólogos e outros profissionais, além de consultas psiquiátricas. A programação da Semana da Luta Antimanicomial tem continuidade nesta quinta e sexta-feira. No dia 17, no período da manhã, será realizado no CAPS 2 um cine-debate com a exibição do documentário Luz, Câmera, Inclusão, para discussão com os participantes. E a gente vai finalizar a semana com o evento da Enlouquecer, que é a Associação de Usuários, lá na Fundação Cultural, com início às 8h30 da manhã, com atividades e apresentações artístico-culturais, e depois a gente vai fazer um ato público a partir das 10h30, com saída da Fundação até a Praça Doutor Blumenau, carregando os nossos cartazes, conversando com a população, explicando do que se trata a luta, o que são os CAPS, né, e exigindo esse respeito dos usuários para com a comunidade. Né? Então, o nosso convite é que participem dessa semana com a gente, e a gente se encontra também na sexta-feira lá na Fundação Cultural.